No vídeo de hoje, vamos conhecer a experiência incrível desse cara, que criou um ecossistema inteiro dentro de um terrário em sua própria casa, e que ele mesmo apelidou de Selva Canibal. O ecossistema é composto por plantas, micro-organismos, insetos, colêmbolos, crustáceos e predadores como o pasme, caranguejos, vampiros, canibais e lagartixas capazes de criar clones, se reproduzindo sem a presença de um macho. Todos esses animais interagem entre si, ajudando um ao outro a sobreviverem, competindo entre si por espaço e alimento e até mesmo caça e predação entre essas espécies. Pode parecer uma casa normal, um lugar calmo e tranquilo, mas naquele pequeno espaço controlado ocorrem os eventos mais selvagens e corriqueiros da natureza, onde há uma luta diária de vida ou morte entre os indivíduos que lá habitam. Assim, ele consegue de perto simular uma pequena selva tropical e suas particularidades e interações. Mas antes, se você se interessa por natureza e vida selvagem e quer conhecer um pouco mais sobre esse assunto, considere se inscrever aqui no canal. Estamos trazendo novos conteúdos todos os dias. O canal está começando agora e a gente tem uma meta de bater 1000 inscritos até o final do ano. Sua ajuda vai ser muito importante. Esse experimento foi feito por um youtuber conhecido como Dr. Plants, ou Dr. Planta. Ele é um biólogo que cria conteúdo sobre plantas e jardinagem, e tem mais de 1.8 milhão de assinantes no YouTube. Também conta com milhões de visualizações em seu canal. Se você quiser conhecer os vídeos do canal oficial, eu vou deixar aqui no link da descrição. Nesse experimento, o Dr. Planta cria um ecossistema baseado numa floresta tropical. Mas, o que é exatamente um ecossistema? Bom, basicamente é um sistema interdependente natural, que inclui os organismos vivos de uma área, bem como os agentes não vivos, como luz, água e oxigênio, onde esses convivem entre si em uma relação de troca de energia. Por exemplo, a luz solar dá energia às plantas, que são os alimentos dos herbívoros, que por sua vez são a fonte de energia dos predadores, e todos esses são fontes de energia dos decompositores, formando assim uma cadeia energética alimentar. Os ecossistemas podem ser grandes ou pequenos, e podem ser encontrados em qualquer lugar do mundo, desde florestas tropicais até desertos e fundo do mar. Nesse caso, a cadeia funciona da seguinte forma. A luz e aquecimento é fornecida através de lâmpadas especiais que simulam a luz do sol. De forma resumida, as plantas e musgos crescem e fornecem alimento para os caramujos e caracóis, que por sua vez viram o alimento dos caranguejos e posteriormente predados pelas lagartixas. O Dr. Planta inicia com a decoração do seu terrário artificial, utilizando madeira, spray e espuma de silicone, criando uma paisagem primária e adicionando argila e substrato. O primeiro animal que ele introduz ao terrário são os caracóis de jardim. Eles são moluscos pequenos e rastejantes que têm uma colcha em espiral. Os caracóis de jardim são ativos à noite e se alimentam de uma variedade de plantas, incluindo folhas, caules e frutas. No primeiro mês, ele notou que as plantas começaram a crescer. Também apareceram musgos no terrário. A progressão era lenta, mas era evidente que cada dia mais vida preenchia aquele espaço. Assim que os fungos apareceram, ele introduziu diferentes espécies de colêmbolos. Os colêmbolos são um grupo de pequenos artrópodes, que se assemelham a insetos, mas não têm asas. Eles são encontrados em todo o mundo e habitam uma variedade de hábitats, incluindo solos, plantas e águas e matéria orgânica em decomposição. Os colêmbolos são importantes para o meio ambiente porque ajudam a decompor a matéria orgânica e reciclar os nutrientes. Eles também são uma fonte de alimento para uma variedade de animais, incluindo pássaros, répteis e mamíferos. Então foram introduzidos camarões e caramujos da Malásia. Eles são geralmente menores e mais coloridos do que o restante dos camarões e caramujos encontrados em outras partes do mundo. Isso os torna populares como animais de estimação e animais de aquário. Os camarões e caramujos da Malásia são mais tolerantes a uma variedade de condições de água do que o restante. Isso os torna mais fáceis de cuidar e mais adequados para aquários de todos os tamanhos. Depois de alguns dias, já foi possível observar alguns filhotes de caramujo flutuando em poças no terrário. Para que esses animais se sentissem mais protegidos e seguros, ele adicionou uma nova planta, as flutuadoras de raiz vermelha. Estas servirão de abrigo para esses animais. Alguns camarões grávidos começaram a aparecer, indicando que se adaptaram bem ao ambiente e logo terão mais camarões. Após os ovos eclodirem, houve uma explosão populacional desses animais. Mais um mês se passou e chegou a hora de introduzir um predador para controlar a população de camarões e caramujos que crescia muito. Foi introduzido então o caranguejo vampiro. Foram colocados 6 caranguejos no tanque, e para garantir a sobrevivência deles, o Dr. Planta deu uma larva de tenebro para cada um ao iniciarem a vida em seu novo habitat. O caranguejo vampiro é um caranguejo de areia e vive nas praias da América do Norte. Ele é chamado de caranguejo vampiro porque tem um longo e fino par de pinças que usa para cavar na areia. O caranguejo vampiro é um predador noturno e se alimenta de pequenos invertebrados como moluscos e crustáceos. Ele também é conhecido por comer outros caranguejos menores. Observem que interessante a maneira que eles respiram em terra, circulando pequenas quantidades de água em sua carapaça, para conseguir extrair oxigênio fazendo até algumas bolhas. Após mais 2 meses, os caranguejos haviam tido filhotes, esses menores que um grão de arroz. Nessa fase, a camuflagem é essencial para não serem predados, sendo sua única defesa, portanto, não apresentam as mesmas cores amarelas que os adultos, sendo mais marrom combinando com o solo.
Vendo que a população de caranguejos vampiros estava crescendo muito, outro predador é introduzido, a lagartixa matinal ou lagartixa da manhã. Foram introduzidos ao todo apenas 3 fêmeas. Elas são originárias da Ásia Central e do Oriente Médio. As lagartixas da manhã são onívoras e se alimentam de uma variedade de alimentos, incluindo insetos, grilos, tenébrios e frutas e vegetais. Nesse caso, a principal fonte de alimento seriam os filhotes de caranguejo, pois os adultos eram muito grandes para elas predarem. Além das lagartixas, os caranguejos maiores caçavam os menores. Eles têm hábitos canibais na natureza e aqui não seria diferente. Por isso, nosso amigo youtuber chamou essa selva de selva canibal. Os caranguejos menores se escondiam no chão da floresta. Conforme cresciam, subiam para o dossel das plantas, onde encontraram refúgio nas bromélias que juntam poças de água em suas folhas. Depois de algumas semanas, começaram a aparecer ovos de lagartixa. E você deve estar se perguntando, como é possível, se foram introduzidos apenas 3 fêmeas? Então, a lagartixa matinal é uma espécie de lagartixa que se reproduz também por partenogênese. Basicamente, ela pode fazer clones. A partenogênese é uma reprodução assexuada, na qual um organismo feminino produz descendentes sem a fertilização por um espermatozoide. Em lagartixas, a partenogênese é um fenômeno relativamente comum. Acredita-se que cerca de 20% das espécies de lagartixas são capazes de reproduzir por partenogênese. Vários outros animais se reproduzem dessa maneira, incluindo espécies de crocodilianos e dragão de Komodo. Se você quiser um vídeo só sobre isso, deixa aqui nos comentários que é um assunto muito legal. Muitos meses se passaram, as plantas estavam bem desenvolvidas, assim como os animais. Vale lembrar que assim como os animais competem por alimento, as plantas também competem por luz solar e nutrientes. Sabia dessa? Era possível encontrar diferentes tamanhos de caranguejo, e mais de 30 lagartixas, e todos os dias apareciam novos animais e plantas. Para não desequilibrar o ambiente, o Dr. Planta tira algumas lagartixas e coloca em um terrário para um futuro vídeo. Esse experimento mostrou de forma bem simples e imersiva como funcionam os ecossistemas. Tivemos exemplo de toda a cadeia energética e alimentar, assim como as interações entre espécies, desde plantas que fornecem proteção para alguns animais até a predação e reprodução de outros. Pudemos também observar como a natureza pode ser implacável e cruel. Mesmo em um espaço tão pequeno, é incrível como esses animais se comportam e que quando prestamos atenção, a natureza sempre pode nos surpreender, por menor que seja. Esse é o canal Invasão Animal, e se você gostou desse vídeo, inscreva-se para mais, e nos ajude a bater nessa meta de 1000 inscritos até o final do ano.